Carol, done in a Brazilian style. God rest ye, Mary Jane. Batista, a Igreja Batista de Carrollwood, né? E você viu hoje, muita gente faltou, mas você convida as pessoas para estar no próximo domingo para ver, então, né, sobre o teatro musical, O Presente Maior. Olha para quem está do teu lado aí, olha para quem está do teu lado agora, olha aí para quem está do teu lado e diz: eu tenho uma notícia para você. Eu tenho uma notícia para você. Eu tenho uma notícia para você. Notícia pra você. I have news for you. Jesus is born. Jesus is born. Amém. Jesus nasceu. Amém? Amém. Amém. Pastor Guilherme, você serve. Amantíssimo Padre Celestial, gracias
por el nacimiento de tu Hijo. Amén, Jesús. Que trajo luz a nuestras vidas. Amén, Jesús. Que nos dio y nos ha dado vida. Nos postramos ante la majestad de Jesucristo, nuestro Rey. Le entregamos nuestro corazón. Le entregamos nuestras vidas, porque tú eres nuestro Dios. Bendícenos en esta noche. Llévanos a nuestros hogares con la bendición del Padre, la del Hijo y la del Espíritu Santo. Amén. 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 Hasta el próximo domingo, hermanos. Espero que estés ahí en el salón.